Fala, Gamarra, tudo bem? A gente está aqui com o treinador Breno Basso para falar um pouquinho sobre a partida de hoje. Treinador, o último jogo do Corinthians não foi como esperado, né? Foi um pouco abaixo. O que a gente pode esperar da partida de hoje, que é o primeiro jogo da final, né, do Campeonato Paulista? O que vem de diferente para o Corinthians? Ah, a gente sabe que as fases finais do Campeonato Paulista, ela sempre traz desafios muito grandes, muito difíceis de ser superado. Os adversários que se apresentaram nessa competição, por exemplo, semifinal, o São Paulo fez a final do Campeonato Brasileiro conosco, Palmeiras, se tratando de um derby, todos os jogos nessa temporada mostraram como é equilibrado esse confronto, como as duas equipes têm valores individuais e coletivos que fazem com que elas sejam credenciadas a estar nesse jogo da final. No jogo passado, acho que evidencia muito quando a gente não consegue impor um jogo que termina com muitas finalizações, com muitas chances de gol clara, e isso acaba vindo à tona. A gente trabalhou durante a semana para melhorar nessa parte ofensiva, de conseguir criar mais, converter mais posses de bola em chances reais de gol, e a expectativa é colocar isso em prática logo mais, e quando a gente está perto do nosso torcedor, isso sempre se torna um pouco mais fácil com a ajuda deles. Volto com vocês.